Do PSDB mancha a história do partido e, como disse o nosso entrevistado, deslegitima as prévias tucanas? O processo, quer dizer, nos Estados Unidos, por exemplo, quando você tem uma prévia interna, você fortalece o partido. Aqui no PSDB foi ao contrário, teve um racha que já estava rachada, aprofundou essa rachadura. E veja, independente de qualquer coisa, nós temos um resultado ainda muito ruim para o Dória. Quer dizer, 2% e não sai disso. Então, quer dizer, está cada vez mais difícil, ao meu ver, ter um terceiro nome, depois principalmente do que a gente viu da matéria anterior, de que Bolsonaro vai estimular e vai ser a polarização daqui para frente. E essa polarização, se fosse política, seria boa. O problema é que não vai ser política. E esse é o temor, inclusive, do professor Miguel. Quer dizer, que as coisas se vão para extremos que pode ser perigoso para o país. Concorda? A divisão no PSDB pode inviabilizar a candidatura do partido à presidência? A divisão do PSDB é uma coisa tão antiga quanto o próprio PSDB, né? Vamos lembrar que depois da eleição do ex-presidente Fernando Henrique, sempre o partido foi dividido, né? Então, por exemplo, na tentativa de eleição do Geraldo Alckmin, o Aécio tirou o pé fora. Quando o Aécio era candidato, né, outros também tiraram o pé da bola. O partido, assim, nunca, de fato, marchou unido. Ah, está só sendo, talvez, um caso mais extremo, porque bem ou mal houve uma prévia no partido e definiu. Mas a grande verdade é que o ex-governador não decola nas pesquisas, então, obviamente, estão buscando alguma alternativa. Mas essa é a história do PSDB, né? Assim, sempre foi um partido conhecido pelo excesso de caciques com relação aos índios. Doutor Arnaldo, o impasse do momento é a data para que os partidos de centro-direita batam o martelo sobre quem será o candidato único da terceira via. A data, em princípio, seria 18 de maio. Agora parece que será adiada. Esses dias, essas semanas que o pessoal quer ter, é justamente isso, para dar alguma sinalização de melhora nas pesquisas e fortalecer o candidato. Porque provavelmente a análise do pessoal é, se tiver até a data X não decolar, vai ser inviável. E aí vai ter que ver a alternativa. Acho que é esse o fôlego que tenta se ter. Eu não sei qual é essa data, mas pelo que está se mostrando, pouca mudança até lá.